Muda alguma coisa quando você vê uma favorita perdendo numa zebraça antes de você estrear? Eu digo isso porque em 2002, por exemplo, o Brasil não era um favoritaço. Mas na abertura da Copa, a França perdeu para Senegal. Foi um choque para o mundo. Isso mobiliza de alguma forma, isso repercute de alguma forma dentro do ambiente, aquela coisa do ligar o alerta, de olha, já aconteceu lá, a gente precisa reforçar aqui o foco, a concentração. Ou ninguém está nem aí porque está focado no próprio trabalho mesmo. Acredito que serve de alerta, sim. A gente sabe que a evolução do futebol mundial tem sido muito grande hoje, países, né, como a gente viu hoje, a Arábia Saudita e vários outros que vêm evoluindo, agregando profissionais, né, de outros países com mais experiência. Então, tudo isso agrega muito e faz, né, com que os outros países que não tinham tradição nenhuma, né, em mundiais fazer partidas, ganhar jogos, como aconteceu, né, hoje. E sem dúvida, eu acho que a gente aprende muito, né, muitas vezes com os erros dos outros, né. Então, serve sim de alerta para o Brasil, né, estar cada vez mais com o pé no chão, concentrado, saber que não tem ninguém mais bobo no futebol hoje em dia, né. Então, os jogos, hoje em dia as outras seleções conseguem acompanhar os jogos da seleção, da seleção brasileira. Então, essa era digital também ajudou bastante, né? Saber característica de outros jogadores, mas eu acho que sim, acho que isso serve, né, de alerta para o Brasil, para poder estar mais concentrado e saber que somente camiseta, né, e tradição em mundiais não ganha jogos. Então, o Brasil tem toda a condição, acredito eu, de ser um dos melhores grupos, né, da Copa do Mundo, né, se tratando aí de grandes jogadores. Então, acho que sim, o Brasil tem que estar alerta, tem que estar ligado. Acho que o tempo que se espera para jogar uma Copa do Mundo, acho que cada segundo de concentração dentro do campo é muito válido. Então, acho que isso, sem dúvida, traz também um pouco de ansiedade, mas muita responsabilidade, porque está representando uma nação, um país que é apaixonado por futebol e que acredita muito na seleção. Então, acho que sim, tem que estar ligado para que, como aconteceu com eles, né, a gente não venha acontecer conosco, a gente possa estar sempre ligado aí nos jogos.